Olá, pessoas lindas, tudo bem? Olha eu aqui de novo e hoje eu estou aqui no La Palma, que é um mercado muito conceituado aqui na 404 Norte. Já tem muita tradição aqui. Eu vou mostrar algumas imagens do mercado para vocês, falar com alguns clientes e também falar com o proprietário, Rogério. Então, é isso. Espero que vocês gostem. Continuem assistindo o vídeo. Estamos aqui com o Rogério Muniz, que é o proprietário aqui do La Palma, e ele vai contar um pouco pra gente da história desse mercado. Bom dia, Juliana. Sempre um prazer conversar com você. A história do La Palma se confunde um pouco com a história de Brasília, que ela foi iniciada na década de 60, através do meu sogro, um japonês e uma japonesa, seu Ikishiki Saito e a senhora Kaneko Saito. E eles, vindo do Japão, procuraram aqui trazer para Brasília toda a eficiência e a qualidade japonesa. E eu acredito que, através dos anos, eles conseguiram. E quando foi o momento deles pararem para um devido descanso, né, aposentadoria, nós assumimos então o La Palma e continuamos cada dia mais procurando sempre procurar a perfeição no nosso trabalho. Qual é o diferencial do La Palma? O diferencial do La Palma, eu sempre penso que assim, a gente sempre está procurando produtos novos, com boa qualidade. Nós lemos muito, estudamos muito, viajamos muito, para sempre poder oferecer para a população de Brasília o que é melhor no segmento da gastronomia brasileira e mundial. Aqui o La Palma, na 404 Norte, já tem um tempo, né? Quantos anos? O La Palma está fazendo aqui 64... 64, 74, 84, 94. Ixi, mas, Juliana, acho que foi uns 50 e poucos anos. É, muitos anos. São muitos anos, 52 anos, uhum. Mais ou menos. E o Dasa Sul, tem quanto tempo? Dasa Sul vai fazer 6 anos. Também, para nossa surpresa, muito bem recebida pela população do nosso outro bairro. Para continuar o mercado, qual é a principal preocupação de vocês? Olha, a nossa preocupação é isso, como sempre diz. Quem não é o maior tem que ser o melhor. Então nós procuramos aqui, junto com a nossa equipe toda, dos meninos do La Palma, minhas filhas, minha mulher, minha esposa, que a gente trabalha, e sempre está procurando a pessoa o máximo, tratar o cliente de maior delicadeza, procurar fazer o melhor dentro dos princípios de bem atender um cliente. Eu estava estudando e tal sobre o La Palma, vi muitas opiniões sobre o mercado, pessoas falando muito bem daqui. Quais são os produtos que vocês oferecem aqui? Porque tem muito produto importado. São mais de 10 mil itens aqui. Então, como é que é? Olha, nós exploramos por quê? Para atender o mercado de gastronomia. Então, é o chefe de cozinha, que seja um chefe de um grande restaurante, ou seja, aquele chefe menininho, pequeno, que começou a fazer os primeiros bolinhos. Então, nós temos aqui uma quantidade muito grande de temperos, de toda a parte do mundo, temos massas importadas, temos vários tipos de cogumelos, muita coisa, é fumaça líquida, fumaça em pó, sabe? Então, nós temos o que tem no mercado mundial, a gente tem um pouquinho aqui no La Palma. E quando a gente não tem, a gente procura atrás para ver se encontra. Gente, se você estiver atrás de algum produto e você não encontra nos outros mercados, com certeza aqui vai ter. Então, fale para o pessoal, né, faça a propaganda aqui do La Palma, o pessoal vir conhecer. Gente, é uma alegria estar conversando com a Juliana. Eu quero que vocês venham para conhecer e trocar ideias, conversar, bater um papo. Porque o La Palma, além de tudo, é uma grande família. É um lugar que você pode vir aqui, tomar uma cervejinha ali no coisa, bater um papo, né? E nós estamos aqui à disposição de toda a família brasiliense. Obrigado, Juliana. O endereço, tanto daqui da Asa Norte quanto da Asa Sul? Da Asa Norte é 404 Norte, né? Bloco D de nado. Na Asa Sul é 413 Sul, né? Bloco B de bola. Vocês também fazem entregas, né? Para quem precisa. Nós temos um delivery muito forte. Nós entregamos dentro da Asa Norte, Asa Sul, Noroeste, Sudoeste, Lago Norte e Lago Sul. Para quem quiser, como é que faz? Como é que entra em contato? Não, primeiro a pessoa tem que se cadastrar aqui no La Palma. Então nós temos o pessoal de apoio, né? A pessoa liga, aí se cadastra, conversa, discute, entra o entendimento e a gente começa a entregar. Sem nenhum grande problema. Aqui com a Rafaela, que é cliente aqui do La Palma, ela vai falar um pouco da experiência dela pra gente. Há quanto tempo você frequenta aqui o La Palma? Como você conheceu? Olha, eu nem me lembro direito quanto tempo que faz, porque aqui quem conheceu foram os meus pais,
né, atrás de um comércio onde que vendia boas verduras e tudo. Então, desde muitos anos, os meus pais eram frequentes aqui. E aí, depois do falecimento dos dois, eu continuo fazendo as compras aqui, porque tem um atendimento muito personalizado. As verduras são sempre fresquinhas, muito boas. Então, a gente não tem problema de escolher e tudo, né? E, assim, pelo atendimento, pela cortesia, pela qualidade dos produtos, eu não vejo outro lugar para fazer as compras. Então, com certeza, você indica para as pessoas aí de casa que não conhecem. Com certeza. Pelo menos vale a pena dar uma passadinha por aqui. Porque aqui tem coisas que dessas receitas diferentes. Se você não acha ingrediente, pode vir no La Palma, que no La Palma tem. Estou aqui com o senhor Vasco, que também é cliente aqui do La Palma. E ele vai falar um pouco pra gente sobre a experiência dele. Há quanto tempo você conhece o mercado? Olha, eu não lembro, tem muito tempo, né? Eu gosto de cozinhar e quem gosta de cozinhar está sempre aqui. La Palma é uma casa super conhecida. Então, não sei te dizer, mas há mais de 10 anos que eu sou cliente aqui. E acaba que a gente prefere vir aqui pela variedade dos itens de cozinha, a parte gourmet que tem aqui. Mas tem a questão do atendimento. Eu acho o pessoal aqui sensacional. Tem pessoas aqui que eu ligo o telefone e peço para separar alguma coisa, chega aqui, está prontinho. Na hora que você chega aqui, estão sempre dispostos a ajudar e tal. Eu acho bem legal. E qual o diferencial mesmo que você acha que tem, que os outros mercados não têm? É essa questão gourmet. O itens que você não encontra em outros lugares. Isso tem é de difícil localização, né? E são coisas raras, eu acho, que você não acha em nenhum supermercado de rede de supermercado. E você indica, então, pro pessoal para vir conhecer aqui o La Palma? Ah, com certeza, né? Tem essa loja e tem outra, na Asa Sul, que quando eu tô lá, porque eu moro na Asa Norte, mas quando eu tô perto da Asa Sul, passo lá também. Né? Não tem como, quando eu vou fazer alguma coisa que é um pouco diferenciada, tem que vir aqui que você não acha lugar nenhum. Estamos aqui agora com o senhor Pedro, e ele vai falar pra gente da experiência dele aqui no La Palma. É, o La Palma eu conheci há uns 5 anos atrás, quando mudei para aqui, para a Asa Norte. Eu, logo das primeiras informações, me falaram que era uma mercearia completa, com produtos importados, de alta qualidade, e que muitos não deixam de lembrar da La Palma, principalmente nos finais de semana. E isso é tudo que eu tenho que dizer aqui sobre essa grande loja, bem conhecida, e que atende toda essa região. O que você acha do atendimento aqui? Muito bom, ótimo. Hoje, então, tive um bom exemplo. Procurei um artigo aqui, falaram que ia chegar. Quando cheguei aqui, o artigo chegou antes de mim e estou satisfeito. Vocês puderam ver com as pessoas que eu entrevistei, o La Palma tem muita tradição e muita qualidade. Eu já conheço o La Palma há muito tempo, eu não sei nem quanto tempo, porque eles estão aqui na mesma quadra que eu, né? Então sempre quando eu preciso de alguma coisa, a gente vem aqui comprar. Com certeza, se você não está achando algum item, vem aqui, gente, vem aqui que tem qualidade. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueçam de curtir esse vídeo, se inscrever no canal e até o próximo vídeo. Tchau!